que promete também aí, né, arrasar, ela que ainda não conseguiu uma medalha de ouro, né? Será que agora sai na fita? Temos ainda a Babi, que logo, logo vai se apresentar, e também estamos torcendo muito para ela que ela arrase aí na série de fita e consiga aí uma pontuação bem alta para figurar entre as primeiras colocadas. Vou secar a Sofia também, hein? Vamos ver. Sofia Raffaele da Itália, a técnica aplaude, ela também ali, ó, vai deixando a plataforma, e aí, hein, será que vai superar a Eusana, ou na sua opinião, não, Natália Gaudio? That's life. Olha, acho que a disputa vai ser bem acirrada aí, porque a Sofia teve imprecisões, a gente acabou de ver aí na reprise, né? Algumas trajetórias imprecisas do aparelho, onde ela teve que se deslocar para poder salvar, imprecisão aí na dificuldade corporal, momentos que a fita pegou um pouquinho no corpo, isso vai aí descontando pontos na execução, né? Então vai ser difícil, acho que a nota dela vai ser um pouco prejudicada. Mas vamos ficar de olho aí qual vai ser a nota final dela da fita, porque ela ainda pode disputar, né? Medalha, sim, vai tudo vai depender aí das outras notas. A gente sabe que a gente tem a Babi aí a próxima a se apresentar e as expectativas já ficam aqui a mil. Imagina aí o povo brasileiro nesse momento, todo mundo aí torcendo numa união só, né? Mandando aí energias para Babi e tendo certeza que vai dar tudo certo. Vamos que vamos. Ah, vai dar tudo certo com toda certeza. Olha, a maior na nota é 30.900, 29.800. Ela não conseguiu nem superar a Estiliana. 29.800 a Sofia Raffaele. É mais uma que não ganha uma grande nota. E agora ela. Atenção, Brasil! Bárbara Domingos já está se preparando. Ela sabe que se ela arrebentar, ela fica na primeira posição.